Historicamente, é aceito que Kotemawashi tem origem em formas em que o Tori portava katana e o Uke tentava segurar o punho para evitar um saque ou a Tsuka para puxar a espada. Mas devemos considerar também alguma influência do Jujutsu, já que Jujutsu é considerado mais antigo que a Jujutsu, e já existiam formas semelhantes a Kotemawashi em Jujutsu. Entender essa ideia da luxação pela perspectiva médica nos dá uma ferramenta para compreender um ensinamento que os mestres antigos já traziam, que é de que quando fazemos o Kotemawashi e ele vai de fora a fora mesmo, esse osso ele tende a sair para lá. Apesar de se falar tanto da origem de Aikijutsu em Kenjutsu, nem sempre se entende isso em profundidade, por isso é tão importante estudar sempre. No Kotemawashi, por exemplo, as formas em que a pressão é aplicada aqui, nós podemos notar e entender a semelhança da forma como se aplica a pressão através das mãos com as movimentações de Kenjutsu que fazem o enrolar e desenrolar para o corte. Podemos perceber que o Kotemawashi está inserido em diferentes técnicas e diferentes matérias, onde ele também pode fazer parte como sendo um suporte, um complemento técnico, um suplemento técnico, um calçamento técnico, entre outros. Bom, como vamos discutir sobre Kotemawashi, vamos entender um pouco o significado da palavra. Ko vem de pequeno, te vem de mão, e mawashi vem de mawaru, que
que significa revolucionar ou rotacionar, girar. Então seria rotacionar o punho ou girar o punho. Desse primeiro ponto, Ti Tomeru, que do japonês Ti é sangue, e Tomeru vem do verbo em japonês que significa parar ou interromper. Ti Tomeru seria parar ou interromper o sangue, ou o fluxo de sangue. Né? Nós vemos na prática que as formas que tem Ti Tomeru, elas impedem que o Ke consiga usar a força na parte que sofre de Tomeru. E no Kote Mawashi isso acontece também. Isso poderia ser explicado somente pela interrupção do fluxo de sangue. Mas quando a gente pensa na bioquímica e na biologia disso, parece um pouco difícil que somente isso explique tudo. Então isso é uma parte importante da aplicação de Tomeru, e por isso é importante da gente entender também. Então, primeiro vamos tentar entender a interrupção do fluxo de sangue no Titomeru do Kote Mawashi. Em Kote Mawashi, o que nós temos, uma flexão forçada do punho faz com que as estruturas do punho e as estruturas moles da mão, musculares, se sobreponham às estruturas do punho e do final do antebraço e comprimam elas. Nessa região, nós temos uma figura ilustrativa, nós temos as artérias radial, mais próxima ao polegar, e ulnar. Essas artérias, na maioria das pessoas, são as duas artérias responsáveis pela vascularização da mão. Existem variações anatômicas, nas quais ou somente a artéria radial ou somente a artéria ulnar promovem essa vascularização. Quando essa flexão é executada com pressão, essas duas artérias são comprimidas. Elas são dobradas e comprimidas pelas estruturas moles. Dessa forma, o fluxo de sangue para toda a mão fica comprometido. Bom, pensando no corpo humano, percebemos que o corpo humano, em uma forma grosseira de falar, é uma grande máquina térmica. O que isso quer dizer? O corpo humano é um grande consumidor e produtor de energia. Através da respiração, o corpo humano consegue oxidar os alimentos, produzindo assim um calor e também consumindo o próprio calor que tem característica de manter a temperatura corporal, principalmente, e permitir a vida. Percebemos que a física, ela traz conceitos muito, muito interessantes sobre energia. Tanto falando sobre energia eletromagnética, energia sônica, a própria energia térmica. Então, como estamos tratando principalmente de energia térmica, as reações celulares, as reações de quebra dos alimentos produzem principalmente calor. O que é calor? Bom, a primeira lei da termodinâmica fala que a variação da energia interna é a variação do calor mais a variação do trabalho no sistema. Calor. Quando falamos de calor, calor está ligado a gradiente de temperatura, a variação de temperatura no corpo. O que isso quer dizer? Isso quer dizer movimento. O calor é energia, calor é energia e movimento. Foi definido que calor flui do corpo mais quente para o corpo mais frio. Estamos perdendo calor constantemente, e para manter o nosso corpo aquecido, devemos produzir calor. Quando falamos de temperatura, muitos pensam que temperatura é energia, mas na verdade temperatura é uma unidade de medida.
ela é uma propriedade física e ela pode ser medida através de termômetro. Dentro das nossas células, é muito importante perceber que o que mantém a energia é o movimento. O movimento dos átomos, dos elétrons, eles estão, as células estão em constante movimento. Por exemplo, uma molécula de oxigênio presente no ar está em constante movimento e essa molécula ela tem a sua energia característica, a sua frequência característica, e cada um de nós temos a nossa própria frequência, tanto cerebral e tanto das nossas próprias células. Então, se variarmos a temperatura, se estamos aumentando a temperatura, estamos variando exatamente na frequência das moléculas. E como isso pode ser visto no nosso corpo, dentro do titômero? O sangue é, no corpo humano, um grande condutor de energia. Ele, através dos vasos sanguíneos, ele leva energia aos membros, aos órgãos, às partes da mão, dos pés. Quando estamos em uma posição onde não há fluxo sanguíneo, a condução de energia nesse membro tende a ser interrompida. E isso leva à diminuição de temperatura. Então, para a gente poder exemplificar e sentir como que se dá essa vascularização, a gente pode experimentar uma coisinha bem simples. No nosso punho, como eu havia dito, as artérias radial e ulnar são responsáveis pela vascularização da mão. Só que essas artérias são bastante superficiais para a face anterior do antebraço. Então, quando comprimimos a face anterior do antebraço próximo ao rádio e à ulna, a gente pode interromper esse fluxo de sangue. É claro que não é interessante fazer isso por muito tempo, mas por alguns segundos não tem problema nenhum. A gente nota que rapidamente a mão começa a ficar mais branca e começa a ficar fria. Quando a gente solta os dedos, ela se aquece, o pessoal que está experimentando consegue sentir bem, a mão fica, sente o calor subindo, entrando para a mão, e ela volta a ficar vermelha. Significa que a gente já havia interrompido o fluxo de sangue completamente nesse caso, e esse fluxo de sangue foi restabelecido. Assim fica claro, fácil entender como que no Cotemauach a gente tem interrupção do fluxo de sangue. Então, como já vimos, o sangue tem função de transportar tanto o nutrientes, oxigênio, nutrientes e oxigênio, quanto de transportar calor. E ele faz isso basicamente ganhando calor na porção central interna do corpo e perdendo calor nas extremidades. Extremidades, a pele como um todo, mas em especial as partes terminais do corpo, as mãos, os pés, a orelha, o nariz, como já foi dito. A interrupção então do fluxo de sangue vai interromper tanto a chegada desses nutrientes quanto a chegada de calor nas partes que perdem mais calor. Isso faria com que os músculos perdessem a capacidade de contração. Contudo, isso leva tempo para acontecer, já que o músculo humano é capaz de produzir contração em regime anaeróbico, ou seja, na ausência de oxigênio, que é levado pelo sangue, e também possui uma reserva energética na forma especialmente de glicogênio. Assim, o músculo consegue, mesmo na ausência de fluxo de sangue, por determinada quantidade de tempo, produzir contração eficiente e vigorosa.